Vamos ver agora como calcular o custo máximo de cada etapa do meu funil de venda para garantir um ROI desejado, né? Bom, vamos ver o princípio por trás, né? A gente sabe que o ROI, o lucro dividido, o ROI, o lucro dividido pelo custo, né, do meu projeto. Então, mas o lucro também, o faturamento menos os custos, né? Custos, enfim. Aí, então, significa que o ROI multiplicado pelos custos é igual ao faturamento menos os custos. Então, o ROI multiplicado pelos custos mais custos é igual ao faturamento, o que dá que os custos multiplicado por ROI mais um faturamento. Então, o custo total para garantir, o custo total da minha campanha para garantir o meu faturamento, com o faturamento que eu tenho para garantir o ROI desejado, é o faturamento dividido ROI mais 1. Então, por exemplo, se a gente tem um ROI desejado, por exemplo, de 7, né, o custo máximo da minha campanha para garantir o ROI 7 é o faturamento dividido 7 mais 1 dividido por 8. Ok? Então, a gente pode ver o nosso exemplo. De novo, a gente pode considerar um ticket médio de R$ 1.000, né? Lembrando que o ticket médio é o valor médio que o cliente deixa na empresa. Em caso de recorrência, é o valor da recorrência multiplicado o número de meses que em média o cliente fica como cliente, né, na empresa. Então, o nosso exemplo é de R$ 1.000, pode ser mais. Então, nada mais, o custo máximo da minha campanha, de tudo, digamos, do meu funil, para que eu possa ter um faturamento de ticket médio de R$ 1.000, né, e um ROI 7, significa que por cada campanha eu preciso gastar no máximo mil igual mil dividido por 7, dividido por 8, né, ROI mais 1, R$ 125. Então, cada venda precisa tem que me custar R$ 125 se a venda for de R$ 1.000, para poder garantir um ROI 7. A partir desse valor de 125, eu posso pensar, usando as minhas taxas de microconversão, quanto é o custo máximo de cada etapa, até chegar a calcular quanto é o custo máximo de cada visitante que eu vou gastar para obter cada visitante no site, para que isso possa se tornar cliente com um ticket médio, um faturamento médio de R$ 1.000 e um ROI de 7. Como é que eu faço isso? Eu pego o valor do custo máximo e coloco aqui na nossa planilha de simulação. Muito simples, eu nada mais faço que colocar aqui o valor do custo máximo, né, da minha empresa, ou seja, a minha venda, que tem um valor de R$ 1.000, tem que custar no máximo R$ 125, né, para garantir isso. A gente pode também até fazer abrir um parênteses e fazer um teste, né? Então, se eu pego R$ 1.000, que é o meu faturamento, menos, vamos ver quanto é que o ROI nesse caso, que é R$ 1.000, que é o meu faturamento, menos 125, dividido por 125, vai dar ROI 7, né? Então, ROI, lembrando que é lucro dividido por custo, ou seja, faturamento menos custo dividido pelos custos. Então, tá tudo certo. Então, eu preciso gastar no máximo R$ 125 para gerar uma venda de R$ 1.000, né, para que eu possa manter o ROI 7. Caso o seu ROI seja diferente, é só alterar o 7 para o diferente ROI. Então, eu coloco aqui o valor, aqui coloco a minha taxa de microconversão, que nesse caso é 12%. E o que acontece? Isso aqui não é uma planilha mágica, simplesmente faz a continha, como minha taxa de microconversão é 12%, eu sei que multiplico o valor de cada etapa pela taxa de microconversão. Se eu multiplicar 125 por 12%, eu sei quanto é que tem que me custar no máximo uma oportunidade para gerar uma venda que me custe máximo R$ 125, então uma venda de R$ 1.000 com ROI 7. Então, cada oportunidade com essa taxa de microconversão tem que custar no máximo R$ 15. Então, a prova é que se eu fizer 1 dividido pela taxa de microconversão, que é 12%, eu posso ver que preciso de 8,33
oportunidade para gerar uma venda com essa taxa de microconversão. Então, se eu multiplicar 8,36 por R$ 15, que é o valor que eu calculei para cada oportunidade, né, fazendo essa multiplicação, eu posso ver que eu obtenho o valor máximo, custo máximo de cada venda. Então, se eu gastar no máximo R$ 15 por cada oportunidade gerada, eu sei que no final das contas vou gastar no máximo R$ 125 por cada venda. Mesma coisa, então, vale se eu quiser saber quanto posso gastar no máximo para cada lead. Se a minha taxa de microconversão é 17%, eu sei que o valor de cada oportunidade é R$ 15, aí eu vejo que eu posso gastar nesse funil, com meu funil, no máximo R$ 2,55 para cada lead, tá? Usando uma taxa de conversão de microconversão de 17%, porque eu preciso de 5,88 leads para gerar uma oportunidade. Então, multiplicando esse valor pelo valor de cada lead, eu obtenho o valor de cada oportunidade. Então, se eu conseguir gastar com essas taxas de microconversão, se eu conseguir gastar no máximo R$ 2,55 para cada lead, eu consigo manter o funil com o ROI 7 e a venda de ticket médio de R$ 1.000. Mesma coisa para calcular o valor máximo que eu tenho que gastar para cada visita. Então, de novo, eu coloco aqui o valor que eu calculei por cada lead, aqui a minha taxa de conversão do funil, de microconversão, e eu tenho que eu posso gastar, no meu exemplo, no máximo R$ 0,08 para cada visita no meu site, claro, com essas taxas de microconversão, né? Então, por quê? Porque eu preciso de 33,33 visitas para gerar um lead que tenha um custo máximo de 2,55. O que que acontece então se eu gastar, investir e gastar mais do que R$ 0,08 para gerar uma visita, ou mais do que R$ 2,55 para gerar um lead? Simplesmente meu ROI vai diminuir, né? Porque eu estou aumentando o custo do meu funil, e como meu ROI depende do custo, né? Aqui, quanto maior o custo, menor vai ser o ROI. Então, claramente, outra forma de, se eu não tiver como, se eu tiver obrigação de aumentar esse custo, porque não dá mesmo ter uma visita, gerar uma visita com R$ 0,08 ou uma lead com 2,55, outra coisa que eu posso fazer é aumentar a taxa de microconversão. Então, tem que fazer com que, ok, gastar mais para cada visita, mas também cada uma delas deve ser qualificada ao ponto de gerar mais leads. Ou seja, eu aumento essa taxa de microconversão de 3, por exemplo, se eu conseguir ter uma melhor performance e chegar, sei lá, 10%, por exemplo. Se eu chegar, por exemplo, 10% aqui, posso ver, também eu posso gastar, se tivesse a minha taxa de microconversão aumentar, eu posso gastar bem mais para cada visita, para gerar os seus leads do valor 2,55. E daí vai, né? Se eu tiver uma taxa de 20%, ou seja, 20% das visitas se tornam lead, eu chego a 20%, não 20%, e chego a ter a possibilidade de gastar até 51 centavos para cada visita. Isso vale para cada etapa. Quanto maior a taxa de microconversão que eu tiver, mais eu posso gastar para cada etapa. Então, para otimizar o meu funil, ou eu reduzo o custo máximo de cada etapa para manter o meu ROI, ou eu aumento a taxa de microconversão.